Paz do Senhor, bom dia, irmãos. Tem fogo aí? Tem fogo aí? Aleluia! Em nome de Jesus, que o fogo do Espírito Santo esteja intenso no seu coração, sobre a sua vida. E hoje é dia de colocar mais lenha na fogueira, irmãos. Hoje é dia de buscar mais o Senhor. Hoje é dia de nos encontrarmos com o nosso Deus, de buscarmos a face do Senhor. E eu estou aqui para te lembrar que hoje e essa semana te lancei um desafio e vim aqui reforçar de 10 a 15 minutos no mínimo, estar orando, falando com o Senhor, tendo intimidade com Ele, se lançando de verdade, chegando diante dEle, falando: papai, vim me encontrar contigo. Eu tenho certeza que o Senhor vai te receber de braços abertos e você receberá um abraço da presença do Senhor, do Espírito do Senhor, e o Senhor te conduzirá para experiências lindas e maravilhosas que reservou para cada um daqueles que desejaram estar na presença dele. Aproveitando que nós estamos falando disso, até separei aqui uma passagem para ler junto com os irmãos, que está lá em Efésios, no capítulo 5, a partir do versículo 15. Efésios capítulo 5, versículo 15, diz assim: portanto, vede prudentemente como andais, não como necios, mas como sábios, remindo o tempo, por quantos dias são maus. Percebem que ele já traz essa chamada de que nós temos que tomar muito cuidado como nós temos andado. E ele fala que para nós andarmos como sábios, não como tolos. Porque como que aquele que anda e se torna um tolo? É aquele que perde tempo, remindo o tempo, por quantos dias são maus. É aquele que faz as coisas sem sentido. É aquele que anda sem propósito. Mas nós somos aqueles que temos o propósito de buscar o Senhor. Nós temos o propósito de exaltar o nome do Senhor. Glória a Deus. E aí ele continua falando assim, ó: por isso, não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. E eu tenho certeza, irmãos, que o Senhor está nos alinhando com a vontade dEle. E eu creio que estes dias são dias de avivamento reais. Aleluia! E ele continua falando: e não vos embriagueis com vinho, em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Aleluia! E nós já sabemos que nos enchermos é estarmos na presença do Senhor. E aí ele dá alguns exemplos de como é uma pessoa cheia do Espírito Santo ou como ela pode ficar cheia. Falando entre vós em salmos, em hinos, cânticos espirituais, cantando e salmodiando ao Senhor no vosso coração. Percebem que isso começa não é pela boca, é pelo coração. Às vezes você está no seu trabalho, às vezes você está na sua casa e você está ali no teu coração já fazendo isso, porque você não pode expressar isso por causa do ambiente que você se encontra. Você não pode ficar falando alto, você não pode cantar, mas dentro do seu coração está transbordando. E aí continua falando: dando sempre graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Sujeitai-vos uns aos outros no temor do Senhor. E assim continua, já saindo um pouco desse tema do enchermos do Espírito Santo. Meus irmãos, está aqui o recado de hoje. Vamos nos embriagar com a presença do Senhor. Vamos cantar hinos espirituais. Vamos salmodiar. Vamos alegrar-nos diante do Senhor. Vamos agradecer ao Senhor mais um dia. E em nome de Jesus, mais um dia para estarmos no centro da vontade do Senhor. Senhor meu Deus, obrigado por essa igreja linda que o Senhor tem levantado. Lhe peço, meu Deus, que o Senhor nos ajude a estarmos conectados, cheios da Tua presença, cheios do Teu fogo, meu Deus. Ativa em cada um, papai, por favor, a sede, a vontade, o desejo de estar diante de Ti, Senhor. E em nome de Jesus eu lhe peço, Senhor, que cada um venha ter experiências lindas e maravilhosas. Dia de vitória, terça-feira de vitória,
em nome de Jesus. Amém? Irmãos, beijo no coração de cada um, forte abraço. Deus os abençoe poderosamente, muito, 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 muitíssimo. E Deus visite vocês de uma forma especial. A paz do Senhor Jesus.